Boa noite a todos, bem-vindos mais uma vez. Cá estamos então dando sequência à cobertura das eleições 2020. Agora há pouco, o candidato Guilherme Boulos trouxe uma manifestação direto das suas redes sociais, agradecendo aos votos, agradecendo pelos votos que recebeu e fazendo também uma projeção para o futuro. Na ocasião, Guilherme Boulos também parabenizou o prefeito reeleito Bruno Covas, do PSDB. Vamos ouvir então o que disse Guilherme Boulos na ocasião. Sacramento, que é seu filho nosso, de vencer.
Muito bem, tá aí, foi esse o pronunciamento, a manifestação de Guilherme Boulos, exatamente mostrando alguns marcos, passagens importantes que ele considera nessa corrida à Prefeitura de São Paulo. Eu aqui vou destacar alguns pontos. Ele falou sobre Ciro Gomes, Marina Silva e o ex-presidente Lula. Nesse discurso também ele falou, abre aspas, nós apontamos para o futuro, fecha aspas. Outra coisa também importante ali foi hoje, não é o fim de uma caminhada, é o começo. Outra coisa também, Davi contra Golias, condições muito desiguais. Bem, gente, para comentar, né, esse discurso aí, essa manifestação através das redes sociais do candidato derrotado agora, Guilherme Boulos, uma coisa que ele trouxe inicialmente foi um discurso conciliador. A gente lembra aqui que a São Paulo e o estado de São Paulo sempre foi mais tucano. Poucas vezes deixou ali uma brecha para que um outro partido pudesse entrar. A gente lembra de uma exceção aqui, que no caso foi a Marta Suplicy, naquele momento candidata pelo PT. Conseguiu a eleição com uma grande diferença, uma grande votação em São Paulo. Depois dali veio a prefeitura do Haddad e logo em seguida teve o desgaste do PT e aí não conseguiu mais expressividade nem na capital São Paulo, nem no estado como um todo. Então, a partir dali você percebe que o PT começa a dançar também, e nessa dança ele percebe também um outro protagonista de esquerda surgindo. Nesse caso aqui, quem surge como protagonista dessas eleições em São Paulo, pelo lado da esquerda, é exatamente Guilherme Boulos. Eu lembro aqui que na eleição passada, lá em 2016, o João Dória venceu a eleição para a prefeitura, ainda no primeiro turno, saiu de algo em torno de 4, 6 pontos, com o apoio de Geraldo Alckmin, e ele venceu no primeiro turno, algo que as projeções das pesquisas não mostravam, inclusive. Foi o que aconteceu, mais um tucano à frente do governo do município de São Paulo. Então, a partir dali, a gente observa também o derretimento do PT, porque o próprio Haddad, que vinha na prefeitura, portanto, que estava no cargo, que estava ali responsável pela máquina pública, ele consegue apenas algo em torno de 16% dos votos. A Marta fica com 10% e há ali uma estratificação dos outros votos, né? E mostra a força do PSDB em São Paulo mais uma vez. É algo em torno de 3 milhões de votos só no primeiro turno, nem segundo turno teve. Por que é que eu observo aí a ascensão de um candidato de esquerda no Guilherme Boulos? Observe o discurso conciliador dele. Ele não foi atirar pedras, ele não foi dizer que a urna estava errada, que as eleições, que teve um engano nas eleições, que teve trapaça, enfim, ele não foi dizer nada disso. Ele também não foi xingar o candidato vitorioso, ele também não foi dizer que a maioria dos paulistanos escolheu de uma maneira assim o assado, né? Então, aqui, de uma maneira bem tranquila, ele reconhece a derrota, traz um discurso conciliador, ao mesmo tempo em que ele parabeniza o Bruno Covas, utiliza isso de uma maneira serena, porque aqui no discurso do Guilherme Boulos há já a preparação para uma candidatura para daqui a alguns anos. Ele percebeu uma força na sua candidatura que o próprio PT, em 2016, partido muito maior que o dele, não teve. Percebeu uma força na sua candidatura de compilação também. Observe que, passando para o segundo turno, ele obteve o apoio de praticamente todos da ala de esquerda, que estava contra o Bruno Covas. Então, com base nesse resultado aí, 40% dos votos, ele fecha com isso. O Bruno Covas termina a apuração em São Paulo nesse ano com 59,38% dos votos e o Boulos com 40,62%. E isso já mostra uma expressividade bem maior de um candidato que até então não aparecia muito nas bolsas de aposta, se você fosse pegar no início da corrida eleitoral. Buscava-se mais ali um atrito, pelo que os analistas diziam, iria ficar entre esse escopo do PSDB e também daquele que representasse melhor a ideologia do ex-presidente Jair, perdão, do presidente Bolsonaro. Ali, nós não vimos isso acontecendo. Aliás,
Quem saiu com a ideologia do presidente Bolsonaro sequer conseguiu chegar a 6% dos votos, né? Quem um dia esteve ao lado do presidente defendendo algumas bandeiras que o presidente defendia também não atingiu nem 5% dos votos, né? Quem conseguiu se sobrepor da outra ala, no outro lado, foi um outro candidato, foi o Arthur Duval, mas esse já não tinha declaradamente ligação com o presidente Jair Bolsonaro, trazia uma proposta mais à direita ou liberal, o que se distanciava das outras duas propostas que estavam aí, no caso da do Boulos e no caso da do PSDB, que aparece como centro-esquerda. Então nós temos ali, tínhamos a direita, a centro-esquerda e a própria esquerda, por assim dizer. São Paulo escolhe, então, colocar a centro-esquerda e a esquerda exatamente ali no segundo turno. E entre esse duelo, que é um duelo que já vem há muitos anos, o eleitorado de São Paulo prefere, então, manter o Bruno Covas no cargo, fazendo, assim, aumentar o lastro, inclusive, da família Covas ali em São Paulo, né? Como um nome forte naquela região. Bem, mas há também alguns recados que o eleitorado mandou. Recado número 1, Ciro Gomes, Marina Silva, o ex-presidente Lula, ele já não tem essa força toda, essa capacidade de compilação de votos. Eu imagino que essa capacidade aí de agregação de votos veio da própria figura do Guilherme Boulos, que cresceu no primeiro turno, cresceu no segundo turno, dialogou com outras esferas da esquerda também e a partir daí consegue então essa votação expressiva. Mesmo ficando distante do Covas, ele consegue uma votação que nem PT e nem muito menos outros partidos conseguiram já há algum tempo. Então aqui, gente, veja só, é uma derrota para o Ciro Gomes em São Paulo, é inegável isso, uma derrota para Marina Silva e uma derrota para o ex-presidente Lula. O que é que o eleitorado de São Paulo disse? Meio controverso isso. Ele disse não a esses três, mas disse sim ao Boulos. Essa é a minha leitura, tá? Eu faço essa leitura porque um dia, ao observar a capacidade de transmissão de votos a partir de um discurso, o ex-presidente Lula já conseguiu muito mais que isso. Juntando-se, então, com outras duas figuras que pode-se dizer são de esquerda, como a Marina Silva e o Ciro Gomes, né, junto com Boulos e mais uma centena de artistas e um lado bem definido, imaginava-se muito mais do que o que se conseguiu. Então, neste caso aqui, falava-se durante a campanha no Boulos, falava-se durante a campanha na vice dele, a Luiz Erundina. Mas não falava-se no Lula, não falava-se no Ciro. Pelo contrário, as pessoas diziam, apesar do ex-presidente Lula, eu vou votar no Boulos. Apesar da Marina Silva, eu vou votar no Boulos. Apesar do Ciro Gomes, eu vou votar no Boulos. Então, me parece que emerge uma figura com alguma força aí que nós não sabemos ainda qual. Eu lembro que, primeiro, um candidato, geralmente, ele consegue estabelecer um patamar bem sólido e, a partir dali, buscar um crescimento. Alguns nomes já começam a bailar nesse sentido. Outra coisa que ele fala é, nós apontamos para o futuro, né? Então, ele já está, a partir deste discurso, quando diz, nós apontamos para o futuro, quando ele diz, hoje não é o fim de uma caminhada, é o começo. Depois ele diz o seguinte, quando a gente tem lado e sabe o que quer, a vitória vem. E aqui fazendo justamente uma menção indireta ao fato de muita gente ter dito para ele o seguinte, olha, ele é de esquerda, olha, o Lula apoia ele, olha, o Ciro apoia ele. E ele abraçava esses nomes, mesmo que parecesse afugentar uma condição de votos, né? É como se tivesse realmente dizendo, sendo claro para o eleitor, dizendo, esta é a minha bandeira, e nesta bandeira essas outras personalidades também fazem parte, não vou abrir mão dela porque isso tiraria meus votos. Então, isso passa, de alguma maneira, uma certa credibilidade para uma candidatura. Quando ele traz esse discurso mais sereno em relação à eleição, ele já está tentando colocar também uma pequena diferença em relação
aos outros partidos de esquerda quando perdia em São Paulo. Se você parte com um discurso truculento depois de ser derrotado, e principalmente com uma votação tão grande como essa, né, então o eleitor ele logo vai perceber que não era bem por aí. Aquele que votou nele é aquele que um dia poderá votar nele. Já quando ele encerra e vem com um discurso conciliador, parabenizando inclusive aquele que venceu, ele mostra uma pequena diferença em relação àqueles que estão à extrema esquerda e que estão ali coorbitando próximo dele. O Boulos vai ter que resolver essa questão se ele realmente pensa no futuro, nos jovens e em todos os outros pontos que ele colocou. Depois ele cita uma luta de Davi contra Golias, condições muito desiguais. Mas aqui ele está se referindo a um candidato que está à frente da máquina enquanto é candidato à reeleição, no caso Bruno Covas. No entanto, não houve nenhuma observação nesse sentido quando Haddad estava na prefeitura de São Paulo e perdeu ainda em primeiro turno, lá atrás, no caso, para o João Dória, né? Então, não faz muito sentido isso. A Marta Suplicy também, disputando, perdeu também, mesmo estando à frente da máquina. Então, quando o eleitor quer, quando ele analisa, quando está saturado, quando ele quer realmente uma mudança, nem que seja uma mudança física, ele vota em um candidato, independente desse estar ou não à frente da máquina. Eu acho que o ponto que falho, né, do discurso dele foi isso, atribuir a derrota, em certo ponto, a questão de você ter um duelo de Davi contra o Golias, onde ele seria o Davi enfrentando o Golias da máquina pública, controlador da máquina pública, que no caso é o Bruno Covas, né? Não faz sentido isso, porque a própria história, as próprias eleições em São Paulo mostraram o contrário, quando o candidato adversário conseguiu persuadir bastante e quando a população percebeu que estava muito saturada. Seria o caso também aqui de Bruno Covas, já que vinha de uma administração por parte do agora governador de São Paulo, João Dória, que deixou a prefeitura nas mãos do vice, que agora foi candidato novamente, que venceu as eleições. Então, estas outras nuances aí poderiam ter contado a favor de qualquer um outro candidato, que não soube explorar muito bem. Por outro lado, essa questão de firmeza do Bruno Covas, mesmo passando por um tratamento muito sério e delicado, e ainda tendo contraído Covid próximo das eleições, passou também uma imagem para o eleitorado de alguém que tem força, né? De alguém que encara as coisas com muita perseverança, de alguém que vai atrás das possibilidades, mesmo que outras adversidades estejam aí diante de você, né? Então, as vicissitudes mostraram como o Covas iria gerir a cidade de São Paulo. Me parece que a população de São Paulo olhou para isso e entendeu que seria melhor, então, deixar a prefeitura por 4 anos com o Bruno Covas. Bem, eu vou ficando por aqui. Muitíssimo obrigado pela tua atenção e a qualquer momento a gente volta.